galera, beleza? Kuo aqui pra mais um vídeo. E hoje, galera, estamos aqui para jogar os melhores minigames do Minecraft, mano. Eu vou mostrar pra vocês que aqui nesse servidor que eu voltei a gravar, entendeu? Tem muito minigame top. E aqui, no caso, a gente tem que fazer uma competição, tá ligado? Que minigame que é esse? Alguém me ensina, que eu não sei que esse daqui você tem que pular, aí vai ter que ficar pintando ali embaixo. O que que tem que fazer? Eu não entendi, meu irmão. Eu não pular essa ideia. Aí vai criar uma LAN e quem tiver mais LAN ganha. Saquei. Caramba, que massa. Gostei. Isso é bem frio, ó, né? Esse daqui é novo, viu, gente? Olha só, vários minigames diferentes, tá ligado? Ou se você errar, você perde um ponto. Ah, eu errei. Se você errar ou cair na LAN, você perde um ponto, né? Caramba, Berg. Ah, eu caí errado de novo. Nossa, eu não consigo controlar. Isso aqui é tipo um The Dropper que você tem que pontuar. Quem é o verde, mano? Quem tá aqui do meu lado? É eu. Vaza, hein, Noah? Vaza, hein? Cuidado, viu, Noah? Cuidado. Não entra no meu caminho, não, que o negócio tá... Ah, perdi ponto. Ai, mano, eu tô perdendo ponto, velho. Ai, meu irmão. Isso é ruim, não. Isso é falar. Ah, ô, mano, é o Cyrus que tá aqui do meu lado. Quem é que tá com jaleco branco? Eu, né? É o Cyrus. Que isso? De onde tem terceiro? Não é possível, eu tô perdendo ponto, velho. Ferrou. E agora? Ah, mano. Nossa, velho, eu acho que eu vou conseguir mais pontinho aqui. Nossa! Oh, agora tá indo bem, agora tá indo bem o negócio, agora tá indo bem. Eu fui horrível, velho. Esse povo é muito bom nesse joguinho, então, gente. Olha, esse aqui... Não é horrível. Foi esse aqui tem que quebrar, hein? Pra baixo. Ai, meu Deus do céu, pera. Esse aqui, mano, você precisa ter muita coordenação motora. Gente, eu vou ficar meio quieto, mas faz parte, tá? Vai. Nossa, já... Ai, meu Deus, eu já comecei horrível já. Jesus, Maria José do cabelo em pé. Ave Maria. Ai, meu Deus. Vai. Mano, é muito estranho, velho. Eu tô ficando louco. Mano. A gente tem que ficar trocando. Não, buga a mente, tá ligado? Buga muito a mente. Deixa eu ver. Olha. Ah, caramba. Eu sempre erro, mano. Vai aqui, quebra. Mano. Ô, Johnny tá de hack. Não é possível. Ah, ô, Johnny. Concentrado. Não sei não, aí, tá vendo? Ele nem fala nada, tá vendo? Quietinho. Ele é competitivo, tá vendo aí, ó? Mano, é tenso jogar isso aqui. E ainda você precisa... Mano, é muito tenso. Nossa, eu não consigo trocar na hora certa. Eu também não. Ah, não, eu tô ficando louco, meu irmão. Tem gente que já tá lá embaixo, hein, Cole? Não, não é possível, mano. Sim. Eu tô matando aqui, velho. Sai, Cole! Ah, mano, o que que o Cole quer, véi? Tô ganhando? Eu não tô nem olhando, você passou dele. Vai, Berg! Ai, meu Deus! Vai! Vou ganhar do Johnny! Paguei! Terceiro! Uhul! Nossa senhora! Já toma, né, Johnny? Gente, consegui ficar em terceiro. Nossa, fiquei feliz agora, hein, mano? Vamos lá, gente. Esse aqui é um labirinto, mano. Basicamente, a gente tem que tentar sair desse labirinto e sobreviver às aranhas terríveis que tem aqui, tá ligado? Então vamos lá, gente. Deixa eu ver aqui. Não sei nem por onde eu... Quem sai primeiro é o quê? Tem uma aranha atrás de mim. Cuidado, galera, cuidado. Ah, não, velho, eu vou morrer, eu não acredito. Nossa, não. Tem uma aranha matando. Ferrou. Ô, gente, queria falar que eu morri já. Sai, aranha maldita, tem uma aranha maldita matando. Oi, Noah, tudo bom, Noah? Corre. Ai, meu Deus do céu. Ferrou. Ai, tem um menino aqui. Meu Deus do céu, Berg. Eu não sei. Gente, eu vou pro céu. Corre. Johnny. Aí, vai pra aí. Vira aí. E não, outro lado, Cole! Ah, corre, velho! Não, meu irmão! Não, mas você não pode contar pra mim, porque senão você vai estar roubando pra mim, né, filho? Não pode. Não. Eu voltei pro spawn, não acredito. Eu também, eu voltei pra cá porque, tipo, eu morri, entendeu? Já perdi já o negócio. Fiquei muito triste. Queria falar isso pra... Tô chegando, eu vou ganhar! Vai. Ganhei! Ah, o Johnny conseguiu, mano. Eu não consegui. Esse é bom, mano. Esse daqui ele é meio tenso. Mano, é um labirinto. Olha o tamanho desse labirinto. Eu sei lá, pra mim, na minha cabeça, é quase que impossível, né? Passar... Esse aqui não tem tempo, não? Tem que esperar todo mundo morrer? Não, tem que esperar não 30 segundos depois de você chegou. Pois é. Ah, mas o Johnny foi o único que chegou até agora? Foi, aham. Uhum. 4. Não 3. É possível. Morri. O Johnny foi o terceiro, ó. Muito obrigado, meus fãs. Muito obrigado. Eita, agora é parkour. Eu sou horrível, hein? Queria falar Jesus. Mano, você é horrível em tudo, né, Sainz? Vamos comer. Não, já toma. Já vai, né, Sainz? Meu Deus, tem speed! Sim. Não, morri, véi. Já passei mais rápido com a bala. Vamos, meu queridão. Gente, eu era uma pessoa horrível no parkour. Hoje em dia, eu sou. Não, eu caí! Não!
Hoje você é horrível ainda, de novo. Né, Cole? Hoje em dia eu sou um pouquinho menos horrível, tá ligado? Mano, eu tô caindo no mesmo lugar toda hora! Ferrou. Já era, já perdi, ai, gente. Ferrou. Mano, eu tô caindo. Faltou um lugar só. Ah, ferrou. Consegui! É, mas não sabe se você chegou em primeiro ou terceiro. Ah, o Johnny chegou em segundo, segundo, mano. Caraca. Ai, mano, esse aqui eu sou horrível. É arco, mano. Como eu sou muito bom, pode falar. Ferrou, Johnny, ferrou. Não, Johnny, foi cagada. Não, não, Johnny é bom, você tem que falar, Johnny é bom. Não vou falar isso, né, Johnny? Você sabe que eu não falei fala, isso. Fala, né? Cole, que sou bom, você sabe que eu sou bom. Vai, acerta, filho da mãe. Errei, como assim? É, tá aí, pertinho. Acertei. Boa. Vai, filho da mãe! Aí, acertei. Aqui. Vai, acerta, filho da mãe! Mano, não tá indo. Mano, minha mira é horrível. Ó, quando você acerta o errado, dá problema? Não, você acelera do outro cara, co. Ah, acerta o meu, gente. Ô, gente, laranjinha aí, ó. Eu sou roxo, pode sou fazer isso. Sou rosa, pode acertar, entendeu? Ah, olha o Cyrus! Olha o Cyrus! Não acredito, não é possível. Eu sou muito ruim de mira. Ah, eu gosto desse. Meu queridão, é essa aqui é a verdadeira pesca ao porco, entendeu? Então vamos pescar, entendeu? Pesque o Cole, aê! Vamos lá. Vai deixar o Cole. Deixa ele, vou colocar ele no lugar dele rapidinho. Olha lá. Já vem, né, porquinho? Já vem, né? Cole é o quê? O Cole é laranja? Oi, Cole. Tudo bem? Ah, quem quer roubar o meu? Sai, Johnny! Sai! Sai! Não! Não! Vem! Filho da mãe, roubou o meu! Ah, não, não vale isso aí, não. Já rouba, né, Co? Já... Nossa, muito ladrão. Porra, porra. Vem, porquinho! Vem! Filho da mãe, ele rouba justo o meu! Ah, mano, não é possível o negócio assim. Já vai, né, Co? Deixa de ser trouxa aí, né, besta? Mano, eu não consegui um até agora, meu irmão! Vai, Cyrus, é meu, sai. Aí, ou vai. Pelo menos. Só olha para não passar vergonha. Olha lá quem tá em primeiro. Não quero olhar, não tô afim. Para não! O menino vai roubar o meu! É bom que ele rouba mesmo, você roubou o meu, só porque eu sou horrível. Não, você é péssimo, né, Cole? Pois eu vou roubar o do Johnny agora, só de raiva. Sai! Para, ele tá tão perto do meu! Não, Cole! Para! Vou pegar lá do meio, não vou ficar disputando com o Johnny não, você tá doido. Sai, Cyrus, oxe, sai. Ó, a briga. Vem, porco! Porco, vem pra cá, não! Ai, que porquinho, filho da mãe! Ó, o Johnny ficou em terceiro ainda, velho. Como assim? Ficar, ele é pra mim ficar. Mano, eu consegui dois porcos, eu acho, pelo amor de Deus. Que esse? Esse aqui eu não sei como funciona. Esse aqui, grafitar, gente, é o craft. Ó, o Cyrus ali. Cyrus, por que você tá com essa roupa de cientista? Como é que eu crafito? Porque... Onde que eu vou craftar? Tem que craftar os negócios que tá mostrando ali, ó. Tá, né? Mas eu não tenho isso. Você tem que quebrar os negócios, né, Johnny? Ah, peraí, tem que pôr pra esquentar aqui. Calma, vamos pôr pra esquentar. Ah, com a mão quebra, com a mão quebra, com a mão quebra. Aqui, craft table, tem que fazer um caça-pete. Não, precisa de mais um ferro, meu irmão! Já fiz, já fiz. Já meu fiz. Irmão. Nossa, gente, não tem carvão, o que que eu faço? Tem carvão lá sim, Johnny, lá na fornalha, meu Deus. Nossa, mano, pelo amor de Deus, eu consegui aqui, né? Mas já vai. Já fiz. Não deu! Faltou um! Calma. Esquenta aqui, essa pet, esquenta. É que nem eu, mano. Ai, meu Deus. Eu fico esperando o negócio ferver, mano. Eu saio do bagulho pra ferver. Quem, eu dou pra quem? Pro Village. Beleza, eu vou pegar a área aqui agora. Pedra. Ai, meu Deus. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Tá na minha frente, velho. Gente, como que faz um barco? Calma, né? Já toma, né? Fica aí sem saber. Eita, ele tá no barco já? Caraca, Cyrus, que é isso? Ó, tem o bagulho do craft aí do lado. Cyrus, você é burro ou se faz, fi? Ele é burro, ele é burro. Valeu, Cole, pela dica. Pra se fazer é difícil. Meu Deus, e agora a fornalha? Ué, por que que não foi? Por que que não foi? Eu não... Ah, negócio bugado, velho. Vai, vamos lá. Agora tem que fazer um caça-pete. Oh, my God. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou pegar seis só pra ter certeza, porque, mano, o negócio é louco aqui. Velho, eu sou horrível pra craftar as coisas, sabe? Então, eu tenho um sufoco danado. Por que você não é horrível? Eco, vai deixar? Já tô. Olha o Cyrus! Olha o Cyrus, ficou em primeiro. Primeiro, não gostei. Ah, mano, não gostei. Ah, parkour de novo, meu irmão. Vamos, esse daqui eu consigo, Meu irmão do céu. Eu vou conseguir, com certeza. Eu não sei não, tô conseguindo. Esse daqui é mais fácil, Johnny, fica tranquilo. Ai, não, mas... ai, meu Deus, Só vai. Ai, meu irmão.
boca, Cole! Erra! Cheguei! Cole. Cheguei! Eu acho que eu cheguei na frente, hein, Johnny? Eu tô com o CT. Não, eu cheguei primeiro, olha lá, ó. Vamos ver. Ah, a gente tem que ir de novo? Não, Deus me livre, já pensou? Olha lá, já mano, toma, mano. Né, Johnny? Fiquei em segundo. Olha lá, vamos ver. Ah, gente, o Johnny ainda acho que conseguiu ficar em terceiro ali no ranking. Eu sou muito bom, eu sou lindo, maravilhoso. Ele nem se acha, né, mano? Agora eu só queria falar uma denda aqui. Cyrus, no horrível. Ai, eu sou mó bom. O nono ganhou nada. Horrível! Bom, gente, olha só. Eu queria falar pra vocês que esse vídeo vai ficar por aqui. E eu espero de verdade que todos vocês tenham curtido. Quem gostou e quer mais, deixa muito like e comenta aí embaixo, né? Melhores minigames que daí eu trago pra vocês, tá? Olha só, tem vários outros que dá pra gente jogar aqui, que nem eu vou continuar jogando com os meus amigos. Mas eu vou finalizar esse vídeo por aqui, fechou? Mas é isso, meus queridos. Vamos pra tumba! Oh, faraó, jogador, voltar pra tumba. Ai, meu Deus do céu. Valeu, falou e fui! Agora eu vou continuar jogando aqui porque eu sou desse.